Agora vamos aqui pra Torre de Vigia, né, galera? Vamos ver o que esse bonitinho manso tem pra dizer pra gente aqui agora, né? Será que vai ser novidades? Vai falar pra gente vir aqui pra central agora. Vai falar, ó, ele vai precisar de um drone. Tem peça do drone em um canto ali. Encontro o Chris na Torre de Vigia. Tamo aqui, galera. E aí, mano? Tudo bom? Ótimo. Agora vamos verificar o equipamento. Ei, Cri. A torre tá operando. É a primeira boa notícia do dia. Tá bom. E qual é a segunda? Você tem R$ 1 milhão aí pra nós? E agora? Não, o maldito bloco. Que bloco? Fale com o Cris. Temos que recalibrar o repetidor, mas não vou até lá. E você também não deveria. Se ao menos tivéssemos. Vamos montar um drone. Ouvi falar de um que caiu aqui perto. Talvez dê para aproveitar umas peças, né? Vá até a central de transportes. Tá, galera? Vamos lá. Mano, o gerador da subestação realoca para a bomba d'água, né? Então vamos lá para a central. Fiquei sem. Tá? Vamos na base da gasolina então. Fiz igual um meme que tem. Um cara vai consertar algo e vai assistir um vídeo. Aí o tutorial diz: tá vendo esse parafuso? Pessoa vai e tira logo o parafuso. E o cara do vídeo diz: não tire ele. Tá vendo esse parafuso aqui? Então, não tira ele. Tá, chegamos aqui. Elimine os destroços do drone, né? Examine os destroços do drone. A gente vai ganhar então agora o. Olha lá. O projeto do drone, tá? Vá pra casa. Deixa eu entrar, deixa eu entrar, mano. Não dá pra pular o portão, não? Pô, dá pra pular esse portão aqui, velho. Ó, mentira, mano. Dá pra pular o portão, velho. Coloca a moto aqui, ó. Entendeu? Precisar do drone pra escanear, isso é mó mentira. Eu quero drone, mó mentira, pá. Ah, mó mentira isso aí. Vamos lá. Eu vim até aqui só pra mandar eu voltar pra casa. Impressionante, né? Barato. Olha que coisa bonita. Que legal, né? Cara, agora eu vou ter que gastar gasolina pra voltar até na base. Meu pai amado. Vou viajar o mapa tudo. Tu já tá aí na área que eu tô, entendeu? Já tô botando. Falei que eu vou botar o drone primeiro, rapaz. Meu Deus, eu dei delegacia. Eu não consigo fazer o bug da moto por nada, né, Silva? Vai que você consegue. O bom da bomba d'água é quando vai colocar a encanação. Os fios de energia não atrapalham, né? No precinho, camarada, né? Você viu? Pra você, promoção agora. Vai montar primeiro que eu. Mentira, né? Diz que é mentira, né? É mentira. Já lança logo o pack do drone. Você viu? Monte o drone na estação de acoplagem. Agora, ó, já. Agora já tem o drone, né, galera? Agora apareceu aqui. Cadê o projeto? É, aqui não? Aqui, ó. Ah, caraca! Requer nível 100, cara. É, eu preciso do drone mesmo assim. Caraca, mano, precisa de level 100 pra montar essa pega aqui. Nem queria mesmo, né, galera? Mano, eu tô no level 94, tá? Monte. Então tá. Beleza? Vou colocar essa parte pra cá, galera. Tá legal, ó. Agora eu vou ter que fazer. O ruim de montar o drone aqui é porque eu vou ter que ficar fazendo o laboratório. É, o laboratório. Eu posso matar o primeiro, o segundo boss e ativar o protocolo. O único problema é que eu não tenho nem arma pra fazer o protocolo aqui. Então, sabe, você ainda tem um tempinho extra aí ainda pra tá finalizando esse drone aí, ó. Eu vou fazer na pura calma, tá? O drone.
Tchau.